Olá, fofuchas e fofuchos, tudo bem? Então, no vídeo de hoje vai ser um quiz. Sim, vamos responder um quiz do BuzzFeed. Sim? Feed. Sim? Então, vocês estão enxergando aí a tela. Qual é o nome do nosso quiz? Qual princesa da Disney você realmente é? Pra quem não sabe, a minha princesa favorita da Disney é a Cinderela. E hoje vamos descobrir se eu sou realmente ela ou se eu sou parecida mais com outra princesa. Lembrando que isso é uma brincadeira, tá, gente? Esse é um quiz pra quem quiser saber do... Né? Vamos lá. Primeira pergunta. Qual é o seu maior desejo na vida? Ser rica? Rico? Encontrar um amor, viajar e viver muitas aventuras, ser meu próprio chefe, ser famoso ou famosa, ter uma família, conseguir o emprego dos sonhos, ter o máximo de diversão possível, não sei, algo do tipo de super poderia ser legal. Na minha opinião, o mais legal aqui é viajar e viver muitas aventuras, então vamos marcar aqui. Próxima pergunta. Imagine sua casa dos sonhos, de que cor seria? Ai meu Deus. Roxo, azul, amarelo, verde, branco, vermelho, azul piscina, cinza ou castanho. Qual dessas cores vocês escolheriam? Põe aqui nos comentários. Eu acho muito bonito azul piscina, que é tipo um verde água. Então, eu vou botar azul piscina. Ai, tô com medo. Escolha a fera que mais te representa. Então, aqui a gente tem várias feras com carinha meio braba, triste... Não entendi essa cara. Comendo, feliz, emocionado. E tipo, o que, que aconteceu? Eu acho que eu sou mais, tipo, meio emocionada. Acho que eu sou essa feirinha aqui. Qual outra heroína... Qual a próxima pergunta, gente? Eu acho que eu tô falando meio rápido. Então, qual a próxima pergunta? Qual outra heroína da Disney seria sua melhor amiga? Lembrando que é amiga. A Alice, Esmeralda, Jane, né? Maggie, Nala, Sininho... Donzela Meryl, Vanellope do filme Wreck-It Ralph ou a Minnie? Eu confesso que a minha... Qual heroína, né, da Disney que seria a minha melhor amiga? Aí eu acho que eu ia me dar tão bem com a Vanellope, porque ela gosta de doce, ela é fofa. Ela parece ser tão legal, então eu vou botar na Vanellope, tá? Próxima pergunta. Escolha uma marca que pertence à Disney. Marvel, Pixar ou Star Wars? Eu confesso que eu gosto muito desses três. Inclusive, meu pai ama os Star Wars. Mas eu vou botar aqui a Pixar porque eu acho muito bom, porque tem várias outras coisas divertidas. Escolha algo para estudar. Escrita criativa, engenharia, jornalismo, teatro, direito penal. O que é isso, gente? Direito penal. Psicologia, biologia, história da arte ou pedagogia. Bah, é difícil, gente, porque tem muito legal. Escrita criativa eu achei muito legal. E teatro, porque eu amo teatro. Eu adoro teatro. Jornalismo também é legal, mas eu adorei escrita criativa, deve ser alguma coisa muito legal, então vou botar escrita criativa. Próximo. Que tipo de rainha você seria? Misericordiosa e justa, mesquinha e vingativa, uma grande procrastinadora, uma rainha guerreira, o tipo de pessoa que dá alguns amassos com os príncipes gringos e gastões. Para ser sincera, eu provavelmente vou deixar que os meus subordinados façam a maior parte do trabalho. Ai, eu acho que eu ia ser...
Misericórdia e justa. Misericordiosa e justa. Você tirou a Moana! Você é uma pessoa aventureira por natureza, pronta para aceitar quaisquer desafio da vida. Você ama viajar e ver novas paisagens. Nem que seja para se mergulhar do quanto você já rolou. Rodou. Isso. Ai, gente, amei esse quiz. Eu adoro a Princesa Moana, eu amo o filme dela. Inclusive, eu chorei porque eu achei coisa mais linda esse filme. Então, eu fiquei muito feliz de descobrir que eu sou muito parecida com a Moana. Então, façam lá o teste do BuzzFeed, que vocês vão gostar. Cliquem em gostei, se inscrevam no canal, respondam aqui qual princesa você acha que você seria. Me sigam nas minhas redes sociais, tem vídeo aqui no canal todas as segundas-feiras. Então é isso, beijo, tchau, até o próximo vídeo.